Olá, meus amores e amorecos, tudo bem com vocês? Bom, gente, nesse vídeo eu vou falar pra vocês uma coisa que eu acho que muitas meninas têm dúvida de saber. Sobre noivado, sobre casamento, quais são os meus planos, o porquê eu quero noivar. Pra vocês, uma pergunta que é, acho que não perguntada pra mim, mas perguntada pra todas as meninas que tomaram essa decisão na vida delas, entendeu? E a pergunta é: por que você vai noivar cedo, Thalia? Por que você vai noivar? Por que você está pensando em casar tão cedo assim? E eu vim responder essa pergunta para vocês. Muitas pessoas, assim, íntimas, me perguntam: Thalia, por que você já quer casar? Thalia, você acha que você está muito nova? Entendeu? E assim, gente, eu acho assim que pra tudo, tem um tempo determinado. E muitas pessoas sabem disso, entendeu? Você fica falando assim, ó, gente, pra tudo tem um tempo, tudo tem um momento. Não fica falando isso porque você já sabe muito bem que pra tudo nessa vida tem um tempo as coisas. E assim, cada pessoa tem um ponto de vista diferente. Tem pessoas que acham assim: ah, eu não vou casar porque eu quero primeiro fazer minha faculdade, primeiro arrumar um trabalho fixo. Tem uns 25, 26 anos e depois casar. Tem pessoas que têm esse pensamento. Tem pessoas como eu que já não pensa desse jeito. Porque eu acho assim, um casamento, de uma certa forma, ele impede você de fazer suas coisas, de fazer faculdade, de trabalhar. O que que impede no casamento? Não é em si o casamento, e sim os filhos impedem um pouco de você ter essa rotina de faculdade, de trabalho. Aí sim. Mas aquelas pessoas que querem somente casar por enquanto, até um certo tempo, eu acho que não atrapalha, até porque eu não quero casar e ter filho. Não, igual eu tava falando pro meu namorado, meu futuro noivo, meu futuro marido, eu quero casar, aproveitar o casamento, fazer minha faculdade, arrumar meu trabalho fixo, para depois pensar em filho, entendeu? Arrumar um lugar maior, até porque se a gente for se mudar, a gente vai se mudar para uma mansão ou para um apartamento enorme. Não, a gente quer arrumar um lugar grande para poder suprir toda a cidade dos nossos filhos, é porque até criança, gente, requer muito espaço, né? Muito, muito conforto, né? Porque a criança quer andar, não pode ter muita coisa junto porque ela pode se machucar, né? Então, assim, gente, eu tenho um pensamento sim de casar cedo. Eu já tive muito pé atrás. Ai, meu Deus, como que eu vou fazer minha faculdade? Meu Deus, como que eu vou? Meu Deus, gente, eu já assim, eu tenho minha religião, vocês têm a religião de vocês. Cada um tem a sua religião e sabe o que crê. E eu creio no seguinte: se Deus permitir, Deus vai permitir. Entendeu? Assim, se ele não quiser que eu case, ele não vai permitir que eu case, gente. Se ele tem dos planos pra minha vida, ele vai fazer com que eu caminhe pra esses planos. Por quê? Porque eu deixo nas mãos dele. Entendeu? Tu fala assim: Senhor, o meu desejo, o Senhor sabe. O meu desejo, o Senhor sabe o que eu quero. Só que eu não quero o meu desejo em primeiro lugar. Eu quero o seu desejo em primeiro lugar. Então, eu tenho que dizer: ó, eu quero. Beleza. Agora ele vai decidir se ele vai me dar, se ele vai fazer que isso concretize ou não. Entendeu, gente? Então é assim que funciona. Nessa coisa, ai, nossa, você vai morar longe dos seus pais? Nossa, você é muito nova, nossa, tem responsabilidade, nossa, olha você, nossa. Gente, a sociedade, ela tá assim, ó, pra criticar, tá assim. E se der ouvidos pra ela, você não dá um passo, entendeu? Porque tudo alguém vai questionar, tudo precisa falar assim. Nossa, esse emprego? Eu acho melhor essa coisa menor, viu? Trabalhar de final de semana? Não! Gente, as pessoas estão assim, ó, esperando você fazer uma coisa pra falar, pra dar opinião. Agora a gente tem que saber o que a gente quer absorver ou não. Entendeu? Então vocês têm que prestar muita atenção nisso, gente. Não deixar se levar pela boquinha dos outros. E sim, pedir direção pra Deus, porque Ele é o único, gente, que pode ajudar vocês em qualquer tipo de decisão. Você tem vontade de vocês? Falem pra Deus, entendeu? Ó, Senhor, eu quero isso, eu quero isso. Ou qualquer crença que vocês tiverem, falem, entendeu? Falem, ó, essa é a minha vontade, é isso que eu quero.
Só que eu quero a sua vontade em primeiro lugar. Pronto, gente, acabou, finalizou. Entendeu? Então se concretizou é por quê? Por quê? Se aconteceu é por quê? Porque Deus permitiu. Então somente as coisas acontecer. Entendeu? Vai observando as coisas acontecendo, vai deixando as coisas fluírem como devem ser fluídas. E não fala assim, dá um fim porque eu acho realmente, entendeu? Eu acho que aquilo que a tal pessoa falou é realmente verdade, acho que eu não vou casar. Gente, eu já me deixei muito me levar pelo que os outros falam. Tipo, sabe? Tipo, eu todos os dias fazer uma coisa, todos os dias fazer alguma coisa, aí a pessoa vai lá falar uma coisinha, muda de ideia. Não, gente. Eu tenho minha vontade, eu tenho meu certo ponto de vista. Claro, gente, eu não tomei essa decisão assim que eu comecei a namorar. Claro que a minha vontade era namorar e casar, nada de ficar namorando. Ai, não gostei dessa. Namorou, ai, não gostei dessa. Não, gente, eu não tô criticando, cada um tem a vida de vocês, entendeu? Entendeu? Cada um tem a vida de vocês, então vocês sabem o que vocês fazem, a decisão que vocês tomam. Esse é meu ponto de vista. Acho que meu ponto de vista eu posso ter, né? Respeitando o ponto de vista de cada um. Se vocês não acham certo uma pessoa casar cedo, beleza. Mas assim, gente, a minha vontade é essa. Porque eu tô com a pessoa que eu amo, eu tô com a pessoa que eu gosto, uma pessoa que eu quero viver pra sempre. Então, por isso que eu quero, entendeu? Casar. Porque os meus pais gostam dele, porque o nosso relacionamento ele está nos padrões que eu acho que deve estar, entendeu? Então, por conta disso. Mas, gente, a gente não sabe os planos de Deus. Hoje eu posso ter uma opinião, amanhã eu posso acordar e achar outra coisa. Entendeu? Hoje eu quero noivar, hoje eu pretendo noivar, hoje eu pretendo fazer vários vídeos para vocês sobre o noivado, sobre gastos, sobre o que eu vou fazer, blá blá. É bacana, entendeu? Mas se você está preparado, se você acha que você está preparada fisicamente, mentalmente, sentimentalmente, vá em frente nessa decisão. Peça pra Deus, peça aí pra sua religião, né, que você crê. E eu sei que vai dar tudo certo, entendeu? Tudo tem que ser debaixo da vontade de Deus, entendeu? Respirei. E essa é a minha opinião sobre por que que eu quero noivar tão cedo. Por que eu quero casar tão cedo. Vou primeiramente noivar, né, gente? Noivar não é casar, né, pessoal? Vamos combinar que as pessoas acham que você noivou, pronto, você casou. Não, tá? Só respondendo a pergunta. Não, noivar não é casar. Então, beleza? Para vocês que têm dúvidas sobre isso. Então, para quem está com dúvidas se quer casar noivar, porque eu quero noivar casar, porque eu tô muito nova. Então, e outra pergunta, gente, antes que eu finalize esse vídeo, dê tchau para vocês, corra para comer que eu tô morrendo de fome. Antes de eu fazer isso, eu quero falar assim: você casar, você tem que se privar de algumas coisas. Realmente, eu não tô casada, não tenho experiência sobre isso. Mas eu conversei com minha mãe, eu conversei com tias que têm experiência. Não foi com amigas, foi com tias que têm experiência. E elas falaram assim pra mim: casar, tem coisa que você tem que se privar. Privar de algumas coisas, entendeu? Dar mais prioridade pro seu marido, mais prioridade pra tal aquilo, pra sua casa, para as suas responsabilidades lá dentro, sim. Mas você pode muito bem aproveitar. Ir para um show com seu marido, ir para um barzinho com seu marido, ir para tal lugar com seu marido. Não precisa, está solteira para isso. O melhor, sabe? Quando vocês saírem, cada um vai para sua casa. Vocês vão junto para casa, entendeu? Então você pode aproveitar, você vai casar, mas você vai poder aproveitar vários momentos com o marido de vocês, gente. A vida, a partir do momento que você casa, não está acabando. Ai, acabei minha vida. Já era. Não, gente, está apenas começando a sua vida. Pense assim, entendeu, gente? Pense assim que tudo fica melhor. E vai ter muito, se Deus quiser, se assim Deus permitir, vai ter muito vídeo para vocês. Muito, muito, muito vídeo. Qualquer dúvida, aqui embaixo, tá bom? Quero saber a opinião de vocês em questão disso. É legal saber opiniões diferenciadas, tá bom? Um mega beijo para vocês. Obrigada pela companhia. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais. Lá no meu Instagram pessoal e também na minha página, que é minha da minha amiga, sobre moda, sobre beleza, sobre culinária, sobre variadas e variadas e variadas coisas, tá bom? Obrigada pela companhia mais uma vez, um super beijão e até o próximo vídeo. Bye, amores!